Na noite de ontem, um assalto aconteceu na Avenida Paraná por volta das 22 horas e 30 minutos. Segundo as informações, dois suspeitos chegaram a uma motocicleta de cor preta e anunciaram um assalto para um rapaz que estava chegando na residência. Eles alegaram que queriam a motocicleta da vítima. Assustado com a situação e também com a demora do assalto, os agentes levaram apenas um aparelho celular da vítima. Empreenderam em fuga logo após, só que a Polícia Militar foi acionada sobre a situação e começou a realizar diligências atrás desses suspeitos, onde foram localizados na Avenida Malaquita. Ao avistarem a guarnição policial, empreenderam fuga em alta velocidade e tiveram acesso à Avenida Juscimeire, quando tentaram fazer um retorno e subiram em cima da calçada. Momento esse que perderam o controle da motocicleta e caíram ao solo. Rapidamente, os policiais renderam esses dois suspeitos, onde, ao constatar que, ao fazerem busca, na verdade, pelo nome dos suspeitos, foi constatado que um deles era foragido aqui do presídio público, que saiu no indulto do Dia dos Pais. Ele foi identificado como Joelson dos Santos Monteiros, de 28 anos de idade. Ele foi recolhido à casa de detenção, já o outro infrator não tem passagem pela polícia. Inclusive, seria ele quem estava na garupa da motocicleta e utilizando a arma de fogo na qual foi realizado o assalto. Ele também foi identificado como Davi Maciel dos Santos Rocha, de 20 anos. Ambos foram trazidos à Delegacia de Polícia Civil, onde foi confeccionado um boletim de ocorrência e posteriormente entregues aos cuidados do delegado de plantão. A motocicleta, Davi alegou que seria dele, ele havia comprado. Só que, até o presente momento, ele não apresentou a documentação necessária na qual comprove que essa motocicleta realmente seria de Davi. Devido a isso, todos dois foram entregues ao presídio público juntamente com os objetos. A delegacia também foram entregues a arma de fogo, a motocicleta e o aparelho celular da vítima, que foi levado no momento do assalto. Joelson já cumpria pena pelo crime de assalto aqui no município e agora foi entregue de novo ao presídio para dar continuidade ao cumprimento da pena na qual ele já apresentava. E agora, mais uma situação que recai sobre ele, que ele agora vai responder por mais um crime de assalto aqui no município de Cacoal. Ele já tem uma ficha extensa e estava foragido aqui da comarca de Cacoal. As imagens são de William Cunha e Jefferson Santos para o jornalismo da SIG TV.